Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Vlad Boas falando. Hoje eu vim fazer um review de um delay fantástico da N2 Audio, né? Até apresentei pra vocês que eu estava na feira, né? E o Rafael, da N2 Audio, trouxe pra mim fazer um review desse delay maravilhoso. Pra quem não sabe, esse delay, ele é clone de um delay fantástico produzido, né, nos gringos. Que eu não sei nem falar o nome, mas eu já acompanhei já várias vezes esse vídeo desse delay. Mas, meu, é difícil demais falar o nome desse bicho. Entendeu? É, vai estar mostrando pra você aí, ó, a foto dele. Beleza? E você pode acompanhar alguns outros reviews dos gringos, que é fantástico. O que me deixa esse delay muito fantástico mesmo é, na realidade, ele é um delay análogo que ele faz uma modulação automático. Ele não é simplesmente aqui, ó. Vou tirar o reverb, que tava tocando com o reverb, vou tirar ele, ó. Ó, ó meu timbre limpo, como é que tá, ó. Quando eu colocar ele, você vai ver que vai dar uma modulação na cauda, nele todo, né? Olha que bonito, ó. Aí você fala assim, nossa, Vlad, que bacana, um análogo, porque o análogo, na realidade, né? Aqueles análogos, que é análogo de verdade, ele dá essa raspagem, né, no som, olha. Né? Que é como tivesse querendo, ele faz aquela repetição, é, mais grave, e dando aquela reforçada, como tivesse saturando um pouquinho, inclusive, tivesse estourando do outro lado, mas não tá. Aqui, então, para dizer para vocês, vamos lá, ele é composto do level, né, que é a quantidade de que você quer colocar na realidade de delay. Aqui está o delay, que é o tempo do delay que você quer colocar. Você está entendendo? Aqui é o tone, que você quiser deixar ele mais agudo ou mais grave, né? E aqui é a repetição da repetição do delay. Beleza? Mas todos os delay, que nem vamos falar assim, para você ter uma noção, um DD3 da Boss, ele tem mais ou menos esse sistema, mas ele não faz, porque ele é um delay digital, ele não tem essa reverberação, né, bonita que tem, que é o bacana de você tocar. Aí quando você coloca aqui, ó, um reverb, eu vou tocar sem reverb e no meio do caminho eu vou pôr, ó. Coloquei, ó. Entendeu? Deixa o reverb no último pra ele reverberar, na realidade, o reverb reverberar todo o delay. Eu achei muito bacana. Então, galera, meu, e é um delay que você toca de tudo, né? Aqui, na realidade, eu tô tocando assim, nesse aspecto. Pra quem não quiser usar assim, eu vou diminuir aqui, ó. Liga só, ó. Vou aumentar um pouquinho aqui o tone dela, ó. Viu? Aí você vai tocar aqui com um pouquinho mais de drive. Aqui, ó. Ai, que lindo! Ai, que lindo, que lindo, lindo, lindo! Galera, esse delay, né? Qual, né? Ele é muito top, cara. É um análogo que, tipo assim, as pedaleiras não conseguem fazer isso. Você tá entendendo? Não consegue. Inclusive, tem um análogo aqui, ó, na pedaleira, só pra vocês verem, ó. Que ele não faz, ó. Até mais longo aqui, ó. Viu a diferença? Que ele literalmente ele é mais, muito mais real do que a pedaleira. E olha que a pedaleira é muito bacana.
Mas pra você ver que ele é muito mais real, ó. Tem até muito aqui, ó. Mas pra vocês verem, eu vou pôr da pedaleira, ó. Entendeu? Que ele fica mais torto o negócio e vai ficando lindo. Dá pra fazer assim também, ó. Ó que regulagem eu vou fazer aqui, ó. Ó que bacana, ó. Olha que bacana essa regulagem que eu vou fazer, que eu fiz aí agora, e ele fica. E ele fica longo, ó. Viu? A reverberação longa? Então. Pra você fazer várias coisas. Olha. Olha, galera. Faz o que você quiser com ele. Galera, dá pra você fazer várias coisas. Essa regulagem que eu fiz, ó, que legal, ó. É do caramba. É do caramba. Pode ficar... Ó, é fantástico o delay. É um delay que não sai do meu pedalboard. E é um delay que, na realidade, ele vai ficar ligado 24 horas. Que é automaticamente, como eu disse pra vocês. Eu uso ele assim, ó. 24 horas assim. E aí eu posso somar com mais delay. Mas automaticamente eu uso ele assim, ó. Deixa ele assim, ó. Fica assim, ó. E esse fundo, você presta atenção, você só tá escutando porque eu parei com a guitarra. Ele não embola, cara. Meu,
O bagulho é louco e o processo é lento. É um delay animal. Animal. Meu. Cara, tem vários tipos de regular que você pode fazer. Poder passar aqui o tempo que fosse necessário. Existe aquele delay que você pode fazer assim, ó. Que é pra você fazer solos longos, né? Ó. Dá pra você fazer bastante coisa, né? É como eu disse pra você, o que eu penso em fazer, eu vou lá e faço, e eu consigo fazer com ele. E aí, o que que eu vou fazer? Eu deixo esse assim, depois eu junto com um delay digital, com um análogo, e ele vai... Aí pronto, aí o mundo desaba em verde e amarelo. Mas é isso aí, galera. Tô deixando claro pra vocês que é um puta pedal fantástico, e eu só tenho a agradecer. Rafa, cara, meu... Pra quem não sabe, esse pedal tinha chegado pra mim, eu fiz o unboxer. Aí o que acontece? Ele já era legal. Aí o Rafa falou pra mim, Vlad, é o seguinte, cara. Eu vou fazer sobre outro pedal muito mais sofisticado. É um análogo top que tem no mercado. Manda pra mim de volta que eu vou refazer e mandar pra você. Aí eu falei, beleza, né? Porque assim, chegou aqui, o Tony não funcionava do jeito que eu queria. Ele não tinha essa cauda. Aí eu falei pra ele assim, ó, o seu delay é muito legal, só que não tem cauda e não tem... O Tony não funciona, não tá funcionando, né, quase nada praticamente. E o análogo, bacana se tivesse uma cauda, né? Ele tava repetindo o análogo, mas não tinha essa cauda que eu tô dizendo pra você. Aí mandei pra ele, ele clonou de outro, mandou pra mim. Agora, cara, tá uma cauda que tá linda e maravilhosa, você é louco. Rafa da N2 Áudio, Deus abençoe. Cara, você tá sobrenatural. Um abraço, Deus abençoe. Né? Ainda bem que, né, conversar com gente experiente, que nem o Rafa, pra quem não sabe, ele é muito experiente no mundo, né? No mundo das tecnologias, né? De pedais, amplificador, essas coisas. Então, ele produziu uma coisa de hiper qualidade. Rafa, Deus abençoe sua vida. Tamo junto. E, ó, o que precisar, pode contar com o canal do Vlad Buozzi, porque aí eu sei que a qualidade aí é fantástica. Galera, mais um que fabrica pedal que você pode abraçar, que são top. Top, top, top. Beleza, galera? Deus abençoe vocês. Tamo junto e até os próximos vídeos. Fui!